caralho, a gente tá em Uber agora, bora? Tudo bem, licença? Tudo bem. Deu 10, hein? Deu troco, né? Tranquilo. Obrigado, viu? Valeu. Bom jogo. Você também, pra nós também. Ganha. É, pra nós também, bom jogo. Aí, ó, chegamos aqui já. Sofrendo algumas hostilidades aqui agora, neste momento. Grita, tipo, Maria, fala o que vocês quiserem, velho. Só tem isso pra falar, não tem outra coisa pra falar, né? Mas nós estamos aqui já entramos. Agora vamos embora, começando aí mais um vlog. Esse é o vlog 125, final do Campeonato Mineiro, segundo jogo, agora aqui no Horto, no Independência. Estamos vindo aqui acompanhar, quase que a gente não vinha, galera. Segundo tempo, os 45 segundos do tempo a gente conseguiu o ingresso. Vamos embora agora, subir os morrão aqui, trocar ideia com a galera. Começando aí mais um vlog de Cruzeiro, Mel, é nóis. Amigo Carlão, qual é, velho? Olha aí, Zé. Bom? Tá bom pra caralho, você, beleza? O vloguinho tá rolando aí. Tá aí, manda um salve isso. Expectativa. Expectativa hoje é 2x1. 2x1, velho? Vai ser um jogo tranquilo. Eles vão fazer um gol ainda, primeiro ou depois? Eu acho que eles vão fazer um gol. A gente vai fazer um gol primeiro, aos 34 do primeiro tempo. Eles vão empatar e a gente vai meter um segundo roubado aos 45. Pode crer. Roubado. No dia que você chegar na idade da Salomé e dela aqui. E fazer o que essas duas estão fazendo aqui, viu, Carlão? Salomé, tudo bem? Um abraço para a torcida do Cruzeiro aqui que está assistindo no YouTube aqui agora. Ô Salomé, que honra ver a senhora subindo isso aqui tudo, um calor desse, uma lua desse, céu azul bonito hoje, né? Aqui ainda solista, graças a Deus. Aí. E tá vindo aqui pra vir acompanhar. Vem a paisana? Porque ninguém. Até parece que você vinha a paisana. Como se ninguém conhecesse o Salomé, né? Famosa pra tudo quanto é lado. Depois daquela junto com a vovó do Galo, você viu, né? Eu vi, eu sei que a vovó do Galo lá fazendo negócio. Legal demais, parabéns. Muito bacana a atitude que você fez. E é isso aí, representando. E hoje, sua expectativa pro jogo, como é que vai ficar esse jogo hoje? Como eu falei com ela lá, o que jogar melhor vinha assim. Mas eu quero que o Cruzeiro ganhe de 4x0. 4x0, sem massagem, humildade, nem nada. Vai do jeito. Sem dó. É isso aí, Salomé. Agora vamos lá, vamos pro jogo. Vamos subir que a gente vai chegar, tá na hora já. Se Deus quiser, vai dar a gente. 4x0, hein? Eu não quero que você cola no conosco, não, que só pega o embriagado. Não. Primeiro vídeo do cara, aparece eu lá com a lata de cerveja. E quase o último, eu... Fala, Flamengo. Não vi nada com ver. Se você for pro jogo e não tiver tomado uma insão, não foi pro jogo não, irmão. Nós tem que ir muito louco. Então hoje, 1x0. 42 do segundo tempo, pra comemorar e ser campeão dentro do chiqueiro, é tudo nosso. Cruzeiro, é campeão, nós. Vamos lá mais uma vez, mas é o Cruzeiro. Aqui no Galinheiro. Você já foi pra Itaquera, você foi pro Maracanã, você vai pra tudo quanto é lugar. Agora nós vamos empurrar o Cruzeiro, porque o Mundial é importante. E é o que falta pro Cruzeiro. No Mundial? Você já tá pensando no Mundial? Mundial. Ah, hoje o Mineiro não vai pro Mundial, não. Hoje é treino. Ah, hoje é treino, tá ligado? Se ganhar, ganhou, se não ganhar, ganhou. Não, pode crer. Vai continuar. E o que você tá tomando? Gatorade? Gatorade. Pra manter energia, né? É artista. Ele tá falando, encontrou comigo lá em Lagoa Dourada, foi no carnaval de 2017. Você ficou na rua até 3 horas da manhã depois. Mas você me viu indo embora? Eu não lembro de ir embora, irmão. Eu tomei 7 doses de cachaça, que os caras falaram que é boa, né? A cachaça da Lagoa Dourada. É. E aí eu tomei 7, mano. 7 copas, assim, velho. Caralho, eu não lembro mais porra nenhuma. Eu lembro que eu cheguei no hotel, abri no portão e de manhã cedo eu tava vomitando tudo. Você tava sentado, tava mal, viu assim, cabeça baixa. Que isso? Mas foi da mão, mas é nóis. Lagoa Dourada representa, tamo junto aí, é nóis, viu? Tamo junto, vai. Valeu. Patrocínio da Vans. Agora eu vou mostrar pra vocês a novidade, o irmão gêmeos do Mr. Satã, Valdir Bijão. Nada a ver, velho. Nada a ver, velho. O cara quer me zoar do meu pisante. Que eu vim com ele pra botar os bagulho dentro, não dá pra entrar não, porque os caras tá proibindo. Agora o cara tá querendo zoar um mesmo. Agora olha aqui atrás, olha. Olha aí, ó. Tá rasgadinho? Olha o Jordan aí, ó. Agora deixa eu falar com você. Olha aqui, galera. Olha o naipe, senhor. Vai segurando, hein, moleque. Tá bom, hein? Já foi mais humilde, hein? Dizer que mora no Sumaré. Não é Sumaré, é não, é Ciumaré. Ó, vamos entrar já. Parece que com essa da tumulta aqui, ó. Agora tá até mais tranquilo pra entrar. Aí, ó, galera, ó. Polícia embaixo. Polícia não, é segurança. Não deixou entrar com isso aqui, velho. Dá pra você? Vou entrar com nada aqui, mano.
Olha, sabe, quero ver. Vocês vão embaçar o dia entregar a câmera, viu, filho? Se embaçar e entregar a câmera aqui, vai endoidar. Você nunca. Tem muito tempo que você não aparece aqui no canal. Deixa eu falar só uma coisa, um grande quem abraço. Quem lembra do Anelka? Anelka, manda um salve, Anelka. Vai entrar hoje? Você vai jogar hoje, Anelka? Daqui a pouco. Não, não, hoje eu não tô, não. Eu faltei hoje. Tá Taberito aqui, mano. Mó Taberito. Taberito Cruzeiro, porque se fosse passar que é só Tarito mesmo, né? Com certeza, era Ita só. Joia, bom? Valeu, velho. Obrigado. Valeu. Só um minutinho, por favor. Beleza, senhor? Essa câmera não entra, não, tá? Entra sim, cara. Eu sempre entro com essa câmera. É meu trabalho, cara. Eu sempre entro com ela. Não vai deixar entrar, não? Ô, Beto, tira a foto pra gente. Ah, o Diogo tira a foto lá. Chama o Diogo lá. Ô, Diogo! Ô, gente, qualquer celular tira a foto. Diogo tira a foto. Responsável, cartão. Esse é meu trabalho, cara. Eu vi no vlog do jogo aqui na internet. Eu sempre vim aqui com isso. Chega aí. O que você precisa? Olha os dois, eu filmo os dois, são duas câmeras, tem que filmar o jogo. É uma GoPro e a outra câmera, eu sempre filmo normal isso aí. Pode ir? De boa? Valeu, pai, valeu. Você não pode entrar, não, viado. Os caras, cê é louco. O cara querendo embaçar meu trampo, mano. Chatice do caralho. Vamos lá, vai nós entramos e foda-se. Os caras acham que nós vamos dar a casa no estádio. Nós não vamos, mano. Só vamos filmar a torcida calando mais uma vez aqui. Little Super Saiyan Chef. Somewhere other, little Super Saiyan Chef. You know? Muito boa tarde, a Globo mostra pra você a decisão do Campeonato Mineiro. Estamos chegando no Estádio Independência em Belo Horizonte, onde hoje teremos mais um capítulo da eterna rivalidade. Bateu no travessão! Bora! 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 Bora!
a música. Cruzeiro, clube querido, faz o torneio, a torcida aqui contigo. Te apoiaremos de coração, nessa torcida tu serás campeão. Não importa. Isso, bebê, é cabuloso. Isso! Você parece o Lucas Silva! Vai! Vai! Vai, Romero! Isso! Vai! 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 Puta que pariu! Vai, Biscaia! Aí, Edilson! Segura a onda, Edilson! Vai tomar cartão não, filha da puta! Pega ele, Dedé! Pega ele! Pega ele! Pega ele! Pega ele, Dedé! Pega! Pega! Nossa, Zé, cai pro chão, Zé! Ah, meu Deus! Ah, aquele cara que caiu! Ia de ser pênalti! Vai! Era só cair, Zé! Era só cair, mano! Tenta entrar na área, ganhou do Léo! Fábio saiu! Fábio pegou! Elias de cabeça! Time, caralho, não apaga não, caralho. Vamos jogar, meu. Porra, é o jogo da vida, caralho. Vamos jogar, porra. Vamos jogar, caralho. A cachaça pediu que ele joga. A cachaça pediu que ele joga. Os caras não acertam base, velho. Viu boa passagem do Giovani. Olha esse Dodô, mano. Vai bater dali. Fábio dá um tapa na bola. Tenta o passe, boa jogada, tenta o cruzamento, é escanteio. O árbitro pediu para esperar e vai olhar o monitor, hein? E tá marcando pênalti, tá marcando pênalti para o Cruzeiro. Lá vai o Fred, correu pra bola, com o pé direito, bateu! Do Cruzeiro! De Fred! Guerreiro, fala de coração pra gente! Ele é artilheiro mesmo!
fuck is sick of all this fucking fuck shit. Yellow chef regards, bitch, I do this cause I do this. How they hate me today, but they will love me tomorrow. Bitch, I'm pulling out with your rookie bank of Wells Fargo saying that you were dumb, but I ain't never heard your bark though. Sick of fucking sick of all you fucking knock marbles. Bro, I think I'm guilty, I body beats with toe tags. Ride slow with my team, YBG up that shit, boy, gang. Bitch, I'm back with a bang. I can't get no sleep. I'm getting to a bag. Say that your ass is falling and all I say is sitting trapped to encode without compression. They all lames. Aí, vamos indo embora aqui. Descendo o morro junto com a torcida, com a polícia atrás aí. E a nós, mano, deu nós mais uma vez aí. Que vlog, hein? Que vídeo, que jogo, que show da torcida, que tudo, caralho. Da hora pra caralho vencer mais um jogo. Da hora pra caralho registrar mais um vídeo aqui pra vocês. Igual eu falo aqui, galera. Os vídeos do canal aqui é tipo livro, tá ligado? Ao invés de escrever livro, a gente registra em vídeo. E tá aí mais uma página Heróico Imortal do Cruzeiro registrada nesse canal aqui. Valeu você que assistiu até o final. Deixa o like no vídeo. E o bolinho de feijão, viu, bichão? E o bolinho de feijão, bichão? Deixa o like depois do jogo. Larica, né, tio? Deixa o like no vídeo. Compartilha aí nas redes sociais. E tamo junto. Valeu, até a próxima. Agora que vem a Libertadores, que vem o Campeonato Brasileiro. E a gente vai estar junto aí. Morou? Valeu. É nóis. Cabuloso, hein? É nóis, caralho. Essa torcida é sinistra demais, irmão. Tem que respeitar essa galera toda aí, ó. Essa galera toda aí, ó. Ô Zé, olha o busão, mano. Olha o busão, você vai tomar no curso. Bitch, I'm back with a bang. I can't get no sleep. I'm getting to a bag. Say that your ass is falling and all I say is sitting trapped to encode without compression. They all lame. Hey, hey. I'm super saiyan.